É, você que tá ligado no Facebook do Jornal de Pomerode, boa tarde. Estamos aqui no Parque Municipal de Eventos, onde está acontecendo aí neste fim de semana a 17ª edição do Encontro de Carros Antigos, aqui na cidade mais alemã do Brasil. Nesse sábado ensolarado, São Pedro aí beneficiou esse evento, né, vamos dizer assim, um bom tempo a gente pode perceber aqui em Pomerode hoje. E é claro, você acompanha aí os visitantes aqui passando no 10º encontro de veículos antigos, né? Não é só carros, porque, né, a gente tem caminhões também, caminhonetes lá na entrada, né? Principalmente os caminhões maiores estão bem próximo da entrada. A expectativa para esse evento é que neste ano mais de 800 veículos, perdão, fiquem expostos aqui no Parque Municipal de Eventos de Pomerode. A programação ainda está rolando aqui, né? Hoje vai até as 9 horas da noite. Amanhã também teremos mais encontro de carros antigos aqui em Pomerode, mais um dia, né, de bastante visitação aí para o pessoal poder prestigiar esse evento aqui, que vai se tornando aí um dos eventos consolidados aqui no calendário de eventos de Pomerode. A gente dá um passeio rápido aqui, a Isa está filmando para vocês aí os veículos. São os veículos de mais diversas épocas, né? Tem até da década de 1910, para você ter uma noção, até 1980, 1990, né? Tem bastante carro para você poder ver aqui, né? Então, tem os hots clássicos, os esportivos, enfim, conversíveis, né? Como você tá vendo aqui, esse da direita aqui, com placas de São Bento do Sul de Santa Catarina, um conversível. Bem legal para você acompanhar esse evento, né? Além disso, você que tá escutando agora ao fundo, não sei se dá para ouvir, mas acho que bem baixinho, tem uma banda aí tocando, fazendo som, tá rolando agora um Billy Idol, né, pra galera aqui, um rockzinho bem bacana. E a programação musical vai continuando aí durante o evento, que hoje, né, sábado, vai até as 9 horas da noite. É claro que se você quer bater um rango, né, comer aquele lanchinho, né, tá com fome, tem bastante opção aqui no encontro de veículos antigos aqui de Pomerode. Os ingressos custam R$8, né, pra você que quer vir aqui visitar o evento. E para expositores é só entrar em contato ali com o Veteran Car Club em suas redes sociais para ver se ainda há possibilidade de expor o seu veículo aqui no encontro de carros antigos. A gente vê imagens aí da Isadora, que vai filmando aí o evento. E é isso aí, pessoal. A gente vai fechando aqui mais um vídeo no Jornal de Pomerode. A gente volta aí com mais detalhes da nossa programação do encontro de carros antigos nas nossas redes sociais, Instagram, Facebook, enfim. Tudo você vai acompanhar no Jornal de Pomerode. Valeu, bom fim de semana. Tchau, tchau.